Olá pessoal, vim aqui mais uma vez aqui colocar para vocês no canal aí, né, para ajudar uns amigos aí que tem um veículo. Chegou para mim aqui um Cielo, né, 1.6 16 válvulas, motor aceteto, Cherry Cielo, e esse carro chegou fazendo barulho no motor, né, e graças a agradecer meu amigo aí que entrou no meu canal aí de informação técnica, né, pelo canal do YouTube, e viu meu trabalho aqui na oficina aqui e deixou o veículo para mim aqui, né, o seu Márcio aí, mandar um abraço para ele aí, o Iago, proprietário do veículo. Esse veículo chegou aqui com barulho no motor, né, e vou mostrar para vocês aí o que tem que ser feito aqui. Vai ter o antes e depois, vamos lá. O veículo esse aqui, tá, Cherry Cielo. Como eu disse aí, né, esse motor aqui saiu só 1.6 16 válvulas, né. Aqui no Brasil só tem esse motor, esse veículo aqui, né? Sempre eu deixo frisado pro pessoal aí, que os reparadores de parte técnica do veículo, os mecânicos, né? Até mesmo o cliente que adquiriu o veículo não tem muito conhecimento a respeito, né? E eu vou dar uma partida aqui e vou mostrar pra vocês o barulho aqui, ó. Esse veículo aqui eu já liguei ele agora, né? Espera esquentar um pouco, né? Os cabos de vela tá até depuxando um pouquinho aqui. Vou mostrar pra vocês o barulho aí. Esse carro aqui, de imediato tem que fazer o motor, tá? O cliente deixou aqui na oficina pra fazer o motor. E vou mostrar pra vocês o antes e o depois aí. Vou mostrar pra vocês a quilometragem aqui que tá o carro, ó, atual. Aqui, ó. Esse carro tá com 62. Ó, vale lembrar também aí, pessoal, esse carro aqui é 2012, tá? Ele tá com 62 mil. Só que tem o que acontece? Esses veículos aqui, quando você troca o painel, quando algum problema no painel, troca esse painel aqui, a quilometragem, ela não volta, ela não começa, não grava, tá? Não grava. Então, até comentei a respeito do cliente, a respeito disso, né? Porque ele tem o carro há pouco tempo também, né? E comentei a respeito para ele disso, né? Você não sabe, ele tem 1 ano e meio o carro, né? Roda pouco o carro. Então ele roda pouco com o carro. A gente também não sabemos também a quilometragem exata, se foi trocado o painel ou não, né? Porque a quilometragem está baixa, né? E esse veículo aqui está rajando. Vou esperar esquentar um pouco o motor aqui. Na marcha lenta aqui, excelente, não tem barulho nenhum. Você acelera o carro acima de 3.000 giro, começa a fazer o barulho. Vou mostrar pra vocês aqui qual que é aqui no caso tem que desmontar, né? Tem que desmontar, não pode sofrer com antecedência, né? Aqui mais ou menos eu tenho uma base aqui, que tem que fazer o mancal, fazer a parte de baixo, né? Eu vou te mostrar aqui qual que é o mancal que tá fazendo barulho aqui. Tá rajando o motor, como vocês podem ver. Acelera um pouquinho. Ó, aqui, ó. Um pouquinho. Ó. Diminui o barulho, aumenta. Ó. Então é isso aí, vou desmontar o motor aqui e vou mandar pra vocês aí no grupo aí. Tanto no grupo, né? Tanto o pessoal aí que tá no canal aí inscrito, né? E ajudar o pessoal que tem um veículo aí. Aqui esse carro tá com a revisão em dia, tá? Porém o cliente aqui teve a infelicidade de pegar um ex-dono aí, não cuidava do veículo, né? Demorou muito para trocar o óleo do motor aí, fazer a revisão, né? E o cliente acabou comprando por empolgação e agora vai ter que fazer o serviço. Vou retirar o motor aqui, mandar para a retífica, né? A retífica vai fazer a usinagem, o mecânico, o técnico faz o reajuste, né? Ajusta o motor, monta e segue em frente, né? Segue o jogo. Tá bom, pessoal? Um abraço aí a todos.